Muitos trabalhadores vêm trabalhar de bicicleta e não tem aonde guardar sua bicicleta. O rapaz passou direto, tá procurando um lugar para guardar a bicicleta. E aqui não tem opção. Itacoaxetuba, São Paulo, Brasil. Ele vai tentar guardar em algum lugar ali, com risco de alguém roubar, de tomar chuva e de estragar a bicicleta. Na porta da estação de trem de Itacoaxetuba, São Paulo, Brasil. Muitos trabalhadores não têm à disposição um lugar para guardar a sua bicicleta. Muitos, milhares que pegam trem aqui todo dia, bem cedo, para ir para o seu trabalho em São Paulo, na capital.